Maravilhoso, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso lindo e belo canal. Com muito, muito, muito prazer e alegria, estou iniciando aqui outro vídeo com vocês e pra vocês. Já estamos no finalzinho de tarde e aí estou levando vocês para conhecer a Vila Natalina daqui de São Luís do Maranhão, que está muito, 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 muito lindo. E geralmente as apresentações de lá são à noite, que tem umas coisas muito lindas que eu vou mostrar para vocês. Então você é minha convidada e meu convidado. Para você que não é inscrito e não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações na opção todas para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito, muito like, também comenta aqui bastante que eu amo os comentários de vocês. E é isso, gente. Tô só esperando aqui minha tia terminar de se arrumar, meu sobrinho também vai. Também irei encontrar os meninos, né, o Dan e o Eric, que são também youtubers daqui de São Luís. E vamos gravar tudo dessa noite maravilhosa. Vai ser um vídeo muito bacana de um passeio muito maravilhoso. E é isso, vamos que vamos. Meus amores, por aqui já chegamos na Vila Natalina. Olha como tá lindo. Não tava gravando muito pra vocês, gente, que eu tava morrendo de vergonha. Mas aí eu vou gravando e vou filmando pra vocês. Eu vou mais filmar e botar musiquinha no fundo do que falar, porque tá tendo muita programação, né? Estão falando bastante aqui. Olha como tá lindinho. Aí meu sobrinho tá ali, minha tia tá ali também, já encontrei os meninos. Aí eu vou já mostrar pra vocês também tudinho aqui. Tá muito, muito bonito aqui. Espero que você esteja gostando de olhar esse vídeo aqui, né, das programações natalinas daqui de São Luís.
do Maranhão. Gente, tô aqui gravando, mas eu tô morrendo de vergonha, vocês não estão entendendo. Por isso que eu tô mais gravando e colocando música. Tô com muita vergonha, que tem muita gente aqui. Voltando a gravar com os meninos aqui, que nunca mais eu tinha gravado com eles. Eles não estão nem percebendo que eu tô gravando aqui, ó. Aí, ó, encontramos depois de muito tempo, apareceu aqui nos nossos vídeos, voltamos a gravar. E aí é que dá um salvezinho pro pessoal aqui. Vai, galera, vai começar o show lá. Ah, vai começar o show lá. Daqui a pouco a gente vai pra lá pra gente assistir a programação desse show ali, ó. Aí por isso que eu não tô nem falando muito, gente, por conta da zoada, viu? Pra não dar direitos autorais. Olha como aqui tá lindo. Tem os bonequinhos, tem a iluminação, tá muito, muito lindo mesmo. Que pena que tá muito escuro, que não tá dando pra tirar muita foto. Mas eu vou ver se eu posto umas fotos lá no Instagram pra vocês darem uma olhadinha bacana, viu? Tá vindo ali gravando vídeo também, viu? Acompanhe os nossos vídeos aí que vai estar muito bacana o nosso vídeo do nosso canal, ó. Deixa sugestão de vídeo novo também, a gente vai voltar a gravar. É verdade. Então deixa nos comentários aí. Pra nós três. Para novas inscritas que não sabem, gente, a gente gravava muito, muito vídeo. Aí depois que eu passei 2 meses sem gravar, nunca mais a gente tinha gravado o vídeo. Mas nós já voltamos a gravar. Não esquece do joinha no vídeo, se inscreva no canal também e ative o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Vai ter muita foto também lá no Instagram, então... Quem não me acompanha no Instagram, vão acompanhar no Instagram que vai ter muita foto bacana lá pra vocês, viu? Pessoal, ali tá uma bola de... Eu não sei o que que é, acho que é bola de neve. É como se fosse no Polo Sul, com umas crianças andando tudo ali se divertindo, olha. Que bacana. Mas é só isopor. Vou já lá dentro, galera, tô brincando. Tô muito emocionado, né? Neve aqui em São Luís, né? Você tá nevando aqui. É neve, aqui. Né? Tem que parar, tô emocionado. Tá nevando. Sente Luís, na França. Exatamente, exatamente. Segue aí, o canal dos caras aí, ouviu? Dá um alô aí. Pois dá um é, dá um likezinho. Vamos curtir, galera. E se inscreva também no canal, né? Que é importante. Olha o que eu achei bonito também, pessoal. Foi essas árvores aqui, ó. Olha que árvores lindas. Tem de todas as cores pra lá atrás. Ah, não, elas vão mudando de cor, na verdade. Lá atrás também tem outras árvores também, muito interessante. Essas bolas ali também estão bem bonitas, ó. Como estão? Gente, é, ah, bacana, a gente veio aqui em outra praça, enquanto o meu sobrinho tá lá no Pula Pula com minha tia, a gente veio aqui mostrar em outra praça, pensa numa coisa linda, aqui tem vários casarões maravilhosos daqui de São Luís, que eu já gravei bastante por aqui também, mas como tem muitas pessoas também novas chegando no canal,
vou aproveitar e vou gravar mais coisas pra vocês também. Espero muito que vocês estejam gostando desse vlog maravilhoso, mostrando aqui a Vila Natalina de São Luís do Maranhão. Muito bacana, tá muito lindo aqui. Pense nas praças que estão lindas. Ó, como tá lindo. Ó, pessoal, aqui isso é uma cabine de tirar fotos. Aqui tem bastante lampião, bastante casarões também. Ó, muito bacana. Deixa eu ver se eu mostro um pouco mais também pra vocês. Eu quero mostrar um pouco mais dos casarões, mas como tem muito enfeite, aí não dá pra mostrar direito. Mas tem muitos vídeos que eu já gravei que dá pra mostrar direito. Aquela igreja também ali, ela é linda. Essas caixas aqui também, ó, são bem interessantes, com alguns objetos que compõem o Natal também. Ó, tem as caixas de presente, tem essa, né, outra coisa aqui que eu não sei o nome. Por aqui vocês vão ver muito lampião também. Ó, pipoca, maravilhosa. Olha essa árvore de Natal ali, tá linda. Linda, linda, linda. Ó, isso aqui também, gente, é pra tirar foto. Como tá bonitinho. Bem interessante, ó. Ah, lá atrás tá ali os casarões, ó, gente, que eu tava falando que ia mostrar pra vocês um pouco mais. Essa ali são alguns casarões que foram todos construídos por escravos há muitos, muitos anos atrás, pelos nossos antepassados. Do nada tá tendo um casamento aqui, ó. A noiva está só esperando a porta pra poder entrar. E olha o tanto de espectadores que tem. Ela nunca imaginou que ia ter esse tanto de gente aqui, ó, pra assistir. E o buquê, e o buquê? O buquê já pegaram, ela já jogou o buquê, ainda agora já pegaram, ó. Tamanho do vestido dela. Grandão. Aí estamos aqui só na expectativa. Tô fora. Tô fora. Só pra abrir essa porta logo. A porta tá quase se abrindo. Estamos aqui na... Abriu a porta, gente. Abriu a porta. Olha aí, ó. Que lindo. Rapaziada, foi muito. Já gravei nessa igreja. É muito bonito. Olha aí, ó. Agora a noiva tá entrando. Gente, eu tô muito. Que cena linda. Olha aí, ó. O outro, mentira. Não, mas tá bonita assim. Eu nunca tinha olhado assim um casamento de perto. É a primeira vez? É, eu tenho medo mesmo. A primeira vez. Ixi, meti logo pouso na noiva. Thank you.
Pessoal, acabamos de chegar em casa já. Aí eu passei na lanchonete ali, ó, pra comprar esse cachorro quente de 30 centímetros. Veio maionese também, isso aqui, molhinho de pimenta, ketchup. Ainda bem que tem mais ketchup. Aí eu vou aproveitar e tomar também nosso suquinho que a gente trouxe. Olha, lanche, lanche, querem, querem, querem. Vou me saborear agora nesse lanche maravilhoso. Vim tentar aqui mostrar pra vocês, olha o tamanho. O bicho é tão grande que ele não consegue nem ficar na minha mão. Só com as duas mãos que eu consigo pegar, mas ele ainda fica caindo, mas tá muito gostoso, olha. Uma maravilha, até ovo frito tem, salsicha, carne moída, salada, batata palha, ervilha, milho, presunto, queijo ralado, muito, muito gostoso, ó. Enfim, finalmente já estou por aqui por casa. Nós iríamos, eu e os meninos, iríamos lanchar em uma lanchonete lá que tem lá no centro, que é muito, muito gostosa. Porém, lá tava muito cheio de gente, como vocês olharam. E aí eu resolvi comprar aqui mesmo pelo bairro e lanchar aqui, que eu tava com muita vontade de lanchar um cachorro quente. Muita, muita mesmo. Aí eu peguei e disse, quer saber? Vou comprar. Aí eu me deliciei, como eu mostrei pra vocês, tava muito, muito, muito gostoso. E eu espero muito que vocês tenham gostado de passear também comigo lá pelo Centro Histórico daqui de São Luís do Maranhão. Foi uma beleza, né? Pela Vila Natalina. Muita gente, que eu até me surpreendi com a quantidade de gente também. Foi muito maravilhoso esse passeio, sair de casa. Sair um pouco da rotina também, gravar muitas outras coisas pra vocês também diferente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa joinha. Não se esqueça de se inscrever no canal. Vídeo todos os dias aqui no nosso canal no YouTube. Comenta também aqui bastante, que eu amo os comentários de vocês. Ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo no YouTube mandar para vocês. E é isso. Vou deixar uns videozinhos no final. Não deixe de assistir, ó. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!